Fala galera, mais uma vez José Manutenções na área novamente aqui, né gente? Aqui gente, recebi essa semana aqui nessa belíssima caixa de isopor, tá? Lá do meu amigo Max, entrou em contato, inscrito do canal, e perguntou se eu poderia consertar o drone dele, né? Veio de lá de Jaborandi, São Paulo, beleza? Bem gente, aqui se trata do... Mandou aqui umas peças, tá? Se trata do famoso Robisazino Promax, tá gente? O que tá acontecendo com esse drone, José? Vamos lá. O Max, ele sobrevoando, né, tirar aqui a bateria, com drone. O que aconteceu? Vocês sabem que o drone ele tem 3 módulos de retornar, de pousar, né? O módulo de pairar, quando ele perde sinal, ele paira, fica parado até você encontrar o sinal. O módulo de pousar, perdeu o sinal, onde que ele tiver, ele pousa. E o outro módulo que é o retorno para casa, né? Que é o home, né? O que aconteceu? O drone dele, com 2,5 km, se eu não me engano, não me falha a memória, perdeu o sinal e pousou, perdeu-se. Um mês e pouco ele encontrou o drone novamente lá perto de lá no mata, lá pegou chuva, tá? Pegou sol, chuva e molhou todo ele, tá? Então ele mandou para mim porque em São Paulo lá esse pessoal não quer consertar nenhum tipo de drone assim, só da DJI, não sei porquê. Então ele resolveu mandar para mim. Ele fez uma lavagem por fora, estética, e ligou o drone. O drone ligou, mas começou a apresentar alguns defeitos. Um foi motor e outro foi o ESC, tá? Gimbal. E assim os defeitos normal. Ele resolveu mandar para mim abrir, fazer uma limpeza química nele e fazer ele voltar a funcionar novamente. Vou pegar aqui para vocês verificar. Ele me mandou peças, tal, motor, vocês vão verificar, ó. ESC, bom, o cabo do motor e o cabo de imagem, tá? Tudo isso ele mandou para mim verificar aí direitinho. Ainda tem os cabos normal daí que ele enviou, tá? Pra gente dar uma testada funcionado no drone. Então esse vídeo vai ser, vamos fazer em 3 partes, tá? A primeira parte, que é essa daqui, desmontar ele, fazer a lavagem química, né? Deixar de molho, tudinho, verificar passo a passo ele, conforme vai indo, vou colocando pedaços ele para vocês verificar e dar uma olhada, tá? Mas vamos fazer o danado funcionar de novo, pegar o voo, voltar para as mãos de novo pro Max. Beleza, gente? Então vai ter primeira parte essa, né? Vamos ver se vai ter a segunda e a terceira, conforme seja no andamento. Beleza? Qualquer coisa, dá um likezinho, se inscreve no canal. Beleza, gente? Olha aí, ó, bastante oxidação, sujeira geral, né? Porque caiu na água, passou chuvas, negócio. Então vamos desmontar e fazer, né, a limpeza química todo nele. Beleza, gente? Olha aqui, ó, tiraram toda a carcaça aqui, ó, no caso sujeira aqui por dentro, né? Como ficou dentro d'água. Retirei a placa, vamos lavar ela todinha, tá? Saquei o gimbal fora também, tá bom? Vamos fazer a lavagem todinha, limpar ele geral, desmontar aqui também, tirar os esclos dele, né? Deixar no jeito. Beleza, gente, dando término do primeiro passo, né? A primeira parte desse vídeo aqui. Tá aqui ele todo desmontado, ó. Vamos fazer a lavagem. Tá aqui os motores, tá? Com os esclos. Estão aqui perfeitamente, tá bom? Vocês vão verificar, ó, como é que tá, bastante oxidado. Tem peças aqui também, ó, tá vendo, ó, sujeira, tá ok? Vamos fazer a limpeza também da placa, tá?
Fazer uma lavagem nela todinha. Também aqui no sistema do GPS também foi molhado, então vamos fazer limpeza geral. Desmontar o gimbal também, fazer uma limpeza nele. Vocês vão verificar aí, ó. Negócio que não dá de ver direito, tem sujeira. No caso, vamos fazer a limpeza química geral nele, beleza? Desmontei ele todinho porque vai ser lavado, tirar todo o excesso que tá aqui dentro, beleza? De sujeira, não sei se dá de verificar, entendeu, gente? Então, a primeira parte do Rubsan Zino Pro+, agora a lavagem dele química, verificar qual for os componentes queimados direitinho para começar a fazer a substituição e a troca. Beleza, gente? Valeu. Espero a segunda parte do vídeo. Valeu, qualquer coisa dá um likezinho aí na primeira, se inscreve no canal. Até mais, galera.